seriam os seus projetos para as crianças de Campos e também para essa juventude que está se formando aí? Olha, assim, primeiro que quando a gente pensa na criança, a gente está pensando num conjunto de ações, né? Então a gente está pensando no conjunto da ação da educação, que a gente tem que investir fortemente na educação, nós temos que tirar rapidamente Campos do último lugar do IDEB, que não é difícil tirar do último lugar. A questão é levar para os primeiros, que esse é o nosso objetivo real. Então, investimento forte na educação. Nós vamos investir forte na cultura e no lazer. Vou dar um exemplo aqui absurdo, de mais um de Campos absurdo, dessa linha dos absurdos. Qual parque municipal que você tem em Campos? Então, você fala em lazer de criança e adolescente, mas você está esperando a cidade crescer, você não tem espaço para você fazer parques e jardins adequados. Eu estou falando assim, parque mesmo, não estou falando de um parquezinho, estou falando de você abrir um parque municipal. Você poderia montar hoje um, por exemplo, entre Campos e Urdaí, que é uma área que está crescendo muito, você poderia montar um belo parque, mas você vai esperar o quê? Ocuparem tudo ali para ter que desapropriar e ficar caro? Você pode montar um belo parque hoje entre Campos e Goytacazes, mas você vai esperar o quê? Ali, lotar tudo, como já está lotando, não tem mais espaço para fazer isso? Você pode comprar uma área aqui na saída de Campos em direção ao São João da Barra, fazer um parque municipal. Você tem que criar áreas verdes em Campos, porque, na verdade, vai virar uma grande cidade. Só que se você não estruturar, como não está sendo estruturada, você não vai ter áreas de lazer adequadas, você já não tem vários bairros, e você não vai ter espaço para as crianças crescerem e se desenvolverem vendo coisas interessantes. Então, investimento na educação, investimento na saúde. As crianças e adolescentes hoje de Campos não têm acesso a uma saúde de qualidade. Não têm acesso, pelo menos a depender da rede municipal. Então, a gente precisa ter uma saúde de qualidade para dar garantia às crianças e adolescentes. Para nossos adolescentes hoje, não tem programas de prevenção de AIDS, de prevenção de gravidez, na frequência que deveria ter. Você não vê campanhas nesse sentido. Então você vê muita gravidez adolescente nesse município. Não estou com estatística aqui, mas é acima do desejado. Então você tem as crianças e adolescentes de Campos hoje também vítimas da falta de políticas públicas adequadas. Seja na questão do lazer, seja na questão da cultura, seja na questão da educação, seja na questão da saúde. Então, esse conjunto de ações que a gente vai fazer vai mudar essa realidade, porque a gente vai investir nos parques municipais, a gente vai investir em esportes. Outra questão, está se criando agora, um projeto, no meu ponto de vista, mais eleitoral do que, de fato, esportes, áreas olímpicas para Campos, dois ou três espaços aí, na véspera da eleição, para calar a boca, talvez, dos críticos, e sem ter a intencionalidade que funcione. Agora, a nossa intenção seria ter um grande processo, grandes investimentos em cultura, no caso, a música, principalmente. Nós acreditamos muito nesse projeto, Orquestrando a Vida. Eu acho que esse projeto tem que ser expandido para todos os bairros e distritos de Campos. Levar a música de qualidade, que transforma a vida das pessoas. Eu vejo algumas crianças hoje que frequentam esse projeto, que revolucionou a vida deles. Melhorou as notas deles escolares, pela concentração que a pessoa que faz música tem e desenvolve. Tanto é que nossos filhos, a gente sempre procura dar uma oportunidade de acesso à música. Entendeu? Então, acesso à música é o esporte. É a grande chave para você reduzir o número de usuários de drogas no município, para dar uma alternativa para a juventude, especialmente a mais carente, e para você poder desenvolver projetos que estimulem as crianças e adolescentes de Campos a dar um upgrade, dar um crescimento aí nessa questão, tanto na questão intelectual quanto física. Então, não é nada demais, não é nada de inovador, que já não seja feito num monte de lugares. Mas é uma coisa que, implantada como uma política pública efetiva, pode trazer grandes resultados para a nossa cidade. Agora, vai ter que criar alguns espaços. Isso sim a gente poderia ter discutido. Ao invés de você fazer um sambódromo de 80 milhões, talvez você ter feito alguma arena de esportes decente, entendeu? Para você poder ter as pequenas arenas nos distritos e bairros e ter um espaço. Agora, não é um mega estádio, de forma. Falando, é um espaço adequado para você
ter uma prática olímpica. As pessoas aqui em Campos, e eu já tentei ser atleta no passado, a gente corria no campo do exército. A remonta? É. Antiga remonta. Exatamente. Desculpa falar isso, meu exército brasileiro. Péssima pista. Tudo por acaso, tudo ruim. Não sei se está boa hoje, mas era péssima. Mas era que havia. E foi muito útil para a sociedade campista. Mas a prefeitura não podia ter uma pista olímpica, um espaço adequado para você praticar todos os esportes olímpicos? No início dessa sua resposta, você falou que seria fácil tirar Campos do último lugar do IDEB. Uhum. Porque se você fizer o mínimo, você vai tirar do último lugar. Mas eu não quero ficar em penúltimo. Eu quero que o Campos seja o primeiro lugar, que é a condição que tem, entendeu? Tirar do último é fácil. Rapidamente estrutura as escolas, melhora o salário do professor, exige o cumprimento das normas. Quem passar de ano tem que saber, acaba com essa brincadeira da aprovação automática, que foi implantada inclusive pelo governo Rosinha no estado do Rio de Janeiro, entendeu? Então, acaba com isso, com essa farsa, que isso é a farsa para medir os números. Porque as escolas, um dos critérios de avaliação é o critério de aprovação. Ah, vamos iludir aprovando todo mundo. Ah, gente, pelo amor de Deus, isso é pensar pequeno. Então a pessoa chega na oitava série sem saber ler e escrever, na aprovação automática. Então tem que botar os números reais. Se você trabalha com números fantasiosos, eu trabalho com biostatística. Se você trabalha com números fantasiosos, o seu resultado vai ser fantasioso.